Odes de Anacreonte, na tradução em prefácio de Almeida Cousin, da Academia Espírito Santense de Letras, ilustrações de Cleo. Editora Tecnoprint S.A. Direitos cedidos por José Coelho de Almeida Cousin. A edição. Esta é a primeira tradução realizada por brasileiro diretamente do original grego e possivelmente o primeiro livro de gênero em se tratando dessa língua. Faltava, não há de negar. Principalmente depois da criação das nossas faculdades de filosofia, desenvolvendo o gosto pelos estudos clássicos e solicitando material nesse sentido. Quase todas as literaturas já têm, assim, as suas anacreônticas, inclusive Portugal, que as apresentou muito afastadas dos originais, na tradução de mestre Antônio Feliciano de Castilho, já antiga de um mestre da língua, embora pouco fiel tradutor. A que ora apresentamos não é da segunda mão, feita, por exemplo, sobre o francês de Lecon de Lisle, nem é também edição crítica de helenista profundo, com preocupações rigoristas ou que procurasse os raros fragmentos verdadeiramente autênticos de Anacreonte. Confessamos a nossa incompetência pela segunda modalidade, assim como algum desprezo pela primeira. Procuramos, porém, realizar trabalho sério à vista dos originais das anacreônticas universalmente conhecidas e admiradas na sua graça risonha, fazendo-o como poeta que deseja ser fiel à letra e ainda mais ao espírito da obra, permanecendo, todavia, nos setores da arte e sua vulgarização. O nosso conhecimento de grego, iniciado com os jesuítas que frequentamos na Itália, que não seria bastante para afrontar as dificuldades de originais líricos porventura inéditos dessa língua, é, entretanto, suficiente para fazê-lo conscientemente nas condições atuais dessas odes, de interpretação grandemente auxiliada pelas suas traduções em outras literaturas. Propositalmente, só depois de realizado este trabalho foi que tomamos conhecimento das duas traduções portuguesas da Biblioteca Nacional, a de A.T.M., Impressão Régia, Lisboa, 1819, e de Antônio Feliciano de Castilho. A primeira é boa, em versos não rimados, incompleta por ostentar vazios correspondentes a trechos apagados pela censura. A segunda é artística, rimada e quase sempre afastada da letra do original, como são, aliás, as outras traduções de Castilho. De não as haver consultado, não nos arrependemos. Qualquer conhecedor verificará que a nossa é mais fiel que ambas, por mais aproximada do original. Serviu-nos de base o texto grego com a versão latina e a tradução em prosa francesa do Citoyen Gall, do Collège de France, na edição do ano 7º da Revolução Francesa. De outro livro, pela nitidez dos seus tipos, foi tirado em clichêria o original que defronta a nossa tradução. Esta foi realizada primeiramente verso por verso, dando-se-lhe depois a forma artística de poesia rimada portuguesa, não se sacrificando o sentido e procurando-se quanto possível conservar as expressões. Certo, com julgamento de metro e rima, a fidelidade não pôde ser absoluta. Julgamos, porém, tê-la conseguido o suficiente. Usamos dos recursos comuns de adjetivação expletiva, transposições de ordem, emprego de sinônimos e perífrases, desdobramentos e interpretações de ideias e até de interpolações no texto, quando obrigados pela forma poética. Não se deve estranhar, portanto, quando ocorrem expressões como agita ao som da cítara o corpo limpo e leve, em vez de simplesmente dança. Este ponto, o próprio instrumento, que aliás é o barbitus e não a cítara, está mencionado no original, linhas acima. Do mesmo modo, para continuar exemplificando, na mesma página não nos julgamos obrigados a assinalar estas expressões, bebendo o vinho da alegria, empregado em lugar de bebendo vinho. Sempre, porém, que aconteceu intercalar por nossa conta um verso inteiro sem relação com o texto, tivemos o cuidado de marcá-lo com um asterisco à margem. Dispensamos, entretanto, o sinal, quando algum verso aparentemente estranho resulta do desdobramento de alguma ideia,
contida em germen por qualquer expressão do texto. Assim, na ode 55, Louvor de Eros, há um termo só grego, traduzido por eternos em corpo e formas materiais, porque este é efetivamente o significado daquele termo único. A quantidade relativamente parca de asteriscos pelo livro mostra que não abusamos do recurso. A condensação maior suprimindo ideias mais desenvolvidas no original foi caso que ocorreu mais raramente. Parece-nos que o ponto onde mais se nota é na ode 28, na descrição de supercílios ao olhar da figura que vai sendo pintada, em que se suprimiu a ideia com comparação a um escudo em que um círculo sombrio no franzir dos olhos ficou reduzido a simples expressão de olheiras. Diante dos conhecedores, ousamos esperar que esta tradução resista, mais do que qualquer outra já realizada em verso rimado português, ao confronto com os originais. Não quisemos usar de método uniforme, empregamos mais frequentemente os versos curtos de 8 a 6 sílabas, que mais se aproximam da forma anacreôntica com seus diâmetros jâmbicos cataléticos. Outros, entretanto, foram usados, inclusive, o próprio verso de 10 sílabas. Os jogos graciosos de expressões e palavras, o emprego de parônimos próprios da língua grega, como, por exemplo, o começo da ode 48, a volta de Dionisos, isso nem se pode pensar em traduzir, tem de ficar só para os conhecedores do idioma original. A colocação das odes nem sempre acompanha a ordem do Citoyen-Gaia. Preferimos quase sempre a de Paul Pierre Rabelais, na edição de que tiramos os clichês, porque disfarça a monotonia das repetições parafraseadas. Os títulos portugueses foram dados quase arbitrariamente pelo tradutor, pois os que acompanham os originais gregos são inexpressivos e muitas vezes repetidos por indicarem um assunto apenas de maneira muito geral. Notas no fim do livro relacionadas com o número das odes procuram esclarecer a sua mitologia já afastada do trato diário dos leitores modernos, assim como alguns outros aspectos das odes ou desta tradução. Propícios ao nosso trabalho, recebemos gentilezas no Ministério da Educação, na Biblioteca Nacional e no Instituto Nacional do Livro, pelas quais queremos agradecer a Carlos Drummond de Andrade, Rubens Borba de Moraes e Augusto Maier. Almeida Cousin. Ode número 1. De sua lira. Cantar quero os Atridas, de Cadmo ser cantor, mas do bárbito as cordas vibram somente amor. Cordas recentemente mudei na lira inteira, de Hércules dizer quero os trabalhos mais antífonas, a lira soa de Eros. Adeus, pois, finalmente, heróis no meu louvor, porque esta minha lira somente vibra amor. Ode 2. Sobre as mulheres. Aos touros, natureza, deu cornos, aos cavalos, deu cascos, ligeireza, deu pés a lebre, ao leão, a caverna de dentes, aos peixes, natação, às aves, o abrir asas, prudência aos homens, não sobrou para as mulheres. Que dar-lhes natureza? Beleza, contra tudo, que enfrenta lança e escudo, e vence ferro e fogo, enquanto for beleza. Ode 3. Eros perdido na noite. Em noturnais deshoras, quando rodar a ursa por entre as mãos de botes, e o vivente em tais horas, extenso de fadiga, no sono se conforta, Eros bateu com força do meu tugúrio à porta. Quem bate se avizinha para quebrar-me o sonho? Abre-me, diz, não temas. Eu sou uma criancinha no temporal medonho da noite a errar molhada. Ouvindo-o tive pena.
Logo reacendo a lâmpada e vejo uma criança, de asas bem pequenas, de aljava e de arco armada. Assento-a junto ao fogo, e as mãos nas minhas logo procuro acalentar. Espremo-lhe os cabelos para a água evaporar. Ele então diz, enxuto, vou ver se o fio bruto não encurtou meu arco. Estende-o logo a tira, e pega-me de cheio, aí salta a rir delira, e grita, hóspede, eu creio, que o arco está perfeito. Alegra-te, querido, no coração, entanto, tu sofrerás ferido. Ode número 4. Vida voluptuosa. Deitado molemente junto ao mirto, sobre o loto virente, quero me embriagar. Quero, prendendo o manto aos ombros claros, venha serenamente a taça me ofertar. Como o rodar de um carro, a vida passa, e em breve cinza e ossos havemos de jazer. Porque lançarmos sobre a terra aos mortos, já míseros destroços, vinho bom de beber? Porque andaremos perfumando as lápides, as covas tenebrosas, que só têm cinza vã? Perfuma-me, nardo, enquanto vivo, coroa-me de rosas e chama a cortesã. Antes que embaixo, ó Eros, com os mortos vá dançar, quero os cuidados feros da vida afugentar. Ode número 5. A rosa. A rosa dos amores. Abaco misturemos. De rosas coroadas, a taça levantemos. O riso sobre os lábios, bebamos sob as rosas. Rosa, glória das flores, da primavera encanto, mimo dos próprios deuses nas cores voluptuosas. Ergamos nossas taças, bebamos sob as rosas. Se o filho de Afrodite vai na dança ligeira, dançar em meio às graças, tu, rosa, estás lhe ornando a bela cabeleira. Oh, já, trazei mimosas, coroas só em liras, fronte cheia de rosas, eu vou dançar, Dionisos, com a rapariga nova, os véus a voar nos ares, de seios tremulantes, em torno aos teus altares. Ode número 6. Festa. Todos coberta a fronte, de rosas rubro orgia. Oh, vamos rir, bebendo o vinho da alegria. Uma jovem ardente, nervosa primavera, que agita alegre tirso, todo enrolado em era, desgrenha-se fremente e agita ao som da cítara, o corpo lindo e leve. Entanto, um belo moço, de coma perfumada e de hálito fragante, mistura o seu descante aos vivos sons dos plectros. Eros de coma loura, e Dione e Dionisos, aqui virão descer. Deuses que a idade doura virão juntar-se à festa, que aos velhos dá prazer. Ode número 7. Esforço de amar. Com um ramo de jacinto, batendo-me malvado, manda-me Eros segui-lo, corre sem ar cansado, passo veredas fragas, bordos de ribanceira, brota-me o suor em bagas, arquejo de canseira. Eros o esforço vê, e de asas a vibrar, fraco me diz, por quê nem és capaz de amar? Ode número 8. Sonho. Num tapete estendido, de púrpura me achava, à noite adormecido,
e Baco me alegrava. E eis-me com pés ligeiros e plantas vigorosas, seguindo alegres virgens que me fogem mimosas. Moços de formas belas, mais róseos que Dionisos, entre galhofas riam, falando-me daquelas formosas que corriam. Voo lúbrico sobre elas, fogem todas do sonho. Sozinho sem as belas, volto a dormir tristonho. Ode número 9. A pomba tagarela. O estrangeiro. Pomba amável, donde vens? Para onde vais? Donde os aromatos suaves que exalas de mais em mais? Quem és, ó pomba amorável? Guardas cuidados fatais? A pomba. De Anacreonte por lei, vou ao seu jovem dileto, bati-los que em seu afeto é o novo tirano e rei. Comprou-me o poeta de Vênus, com um hinozinho de amor. Hoje, para Anacreonte, sou serviçal de valor. E olha aqui das suas cartas, confidente e portador. Disse-me ele que na volta a liberdade me dava. Bem o quer, mas sem revolta, eu prefiro ser-lhe escrava. Porque andar rios, pastagens, montes aí procurando entre as folhas um abrigo e alguns grãozinhos selvagens, como alimento catando? Eu agora, como trigo, nas próprias mãos do poeta, e quando ele bebe vinho, bebo em sua taça repleta. Passo-lhe em torno a cabeça, as plumas, cubro-lhe a fronte, com as sombras da asa, contente, e enfim, quando ele adormeça, eu pousada no seu peito, também durmo docemente. É tudo, mas que fizeste? Adeus, homem, quem diria? Já fiquei mais tagarela do que gralha bem vadia. Ode número 10. Um cupido de cera. Eros, moldado em cera, eis que um moço vendia. Chego-me e lhe pergunto: o preço que teria? Quanto será que queres por essa imagem? Diz. Paga-me o que quiseres, disse em dórico rodo, em língua franca e rasa. Declaro, não o fiz, e até não quero em casa um amor que pede tudo, que vê que tenho o estrago, pois dá-me o que tu pago, até por uma dracma, há de ficar comigo. Esse amorzinho lindo, tu Eros ouve logo, abrasa-me, eu prometo, se não me das tal fogo, nas chamas te derreto. Ode número 11. Velhice e gozo. As mulheres me dizem, Anacreonte, toma um espelho e olha-te. Velho, nem tens cabelos nessa fronte. Vês? O tempo desfolha-te. Se eu tenho ou não a fronte encalvecida, não sei. Velho, porém, sei que ao fim do destino mais a vida deve gozar-se, e bem. Ode número 12. A uma andorinha. Que queres, tagarela, que eu te faça, andorinha? As asas te cortar, ou essa linguazinha, como teria outrora, também te fez penar? Porque é que, antes da aurora, chorando esses teus trilos, me afastas meus batilos, e os sonhos vêm turbar? Ode número 8. Delírio de vinho. Uns vão como Atis castrado, que em remorso e gritaria, no delírio de Cibele, de clamor o monte enchia. Outros, como que, bebendo de claros a consagrada, fonte ao laureado Febo,
na inspiração dos oráculos em delírio tripudia. Eu, porém, quero dançando ao de Baco me entregar, e entre aromas preso à etera, quero delirar. Ode número 14. Vitórias de Eros. Eu quero amar, Cupido aconselhava, a querer ser amante, mas eu negligenciava. Ele, tomando o arco, e a sua crise alchava, veio me desafiar. Tal como outrora Aquiles, couraça me guardava, de escudo de asta longa, com Eros pelejava. Caem-me os dardos junto, sem ferir nem tocar, mas fujo do combate, a Eros como afrontar? Depois que os dardos todos gastara, Eros se abate, em mim como uma flecha, no coração e alma. As forças me abandonam, que hei de fazer por fim? Que vale escudo agora, quando o combate é em mim? Ode número 15, da vida prazenteira. Que me importa esse Giges, potente rei de Sardes? Não quero nem invejo o cetro dos tiranos. Se por tais glórias ardes, por certo que me vejo de gostos mais humanos. Prefiro perfumosas ter a barba e as melenas, coroar-me de rosas e antes que ele se acabe, gozar o dia de noite. Pois amanhã, quem sabe, se o destino serenas dá horas favoráveis, bebe o teu vinho, joga, e a Baco vem amáveis as libações fazer. Porque se uma doença um dia te colher, bem pode ela dizer-te, já basta de beber. Ode número 16. Cantar derrotas. Contas tebanas guerras, outro a da Frígia canta. Eu só minhas derrotas, que força nova implanta. Cavalos taus infantes não me vieram arrasar, mas golpes mais possantes, as flechas de um olhar. Ode número 17, Taça de Prata, a outonal. Esta prata noturno modela-me Vulcano, mas não me des uma armadura. Que tenho a ver eu com os combates? Dá-me antes uma taça, profunda quanto possas. Esculpe-me ao redor, não astros nem seus carros, e o entristecido Orionte. Que tenho a ver com ele, com as Pleiades, e o lúcido Bootes? Esculpe-me, porém, uma vide, e seus pâmpanos, e brotos e racimos. Crava alegres bacantes em vidima. Esculpe em lagar, nele, figuras feitas de ouro, um belo Baco esprema as uvas junto de Eros e junto de Batilos. Ode número 18, Taça de Prata, primaveril.
balbúrdia do Sesc Vila Mariana. Ode número 19 de Anacreonte. Bebamos. A negra terra bebe, é certo. Bebem as árvores a terra, o mar bebe o vapor incerto. E como a terra bebe a chuva, o sol ao mar anos inteiros, e a lua ao sol fica a sorver. Então por que dos cachos de uva brigais comigo, companheiros? Brigais porque quero beber? Ode número 20. A desejada. Em Frígia, filha de Tântalo, Níobe petrificou-se, e Prógnia, filha de Pândion, em Nova Andorinha alou-se. Ah, eu, se poder tivera, de ter 1000 formas e faces, quisera ser teu espelho, a fim de que tu me olhasses. Quisera ser teu vestido, a fim de que me trouxesses. Quisera ser água pura, que o corpo a lavar lhe desses. Quisera tornar-me arômato, a fim que mulher te ungisse, que eu fosse o véu que os teus seios, cioso a apertar, cobrisse. De pérola em teu pescoço, que eu fosse o colar que usasse, que eu fosse a tua sandália, e ao menos tu me pisasses. Ode número 21. Febre de amor. Dai-me, pois, dai-me, ó mulheres, vinho que eu beba a meu contento, porque já estou preso de ardores e ardo em febre e me lamento. Dai-me flores, pois que as flores da coroa em que me cubro, minha fronte em seus ardores já desseca, ardo intranquilo, contra as chamas dos amores, como ao coração cobri-lo? Ode 22. Abati-los. Debaixo desta sombra, ó abatidos, senta-te, a árvore é bela, o vento agita os ramos entre eles, estendo as flores delas. Ao prazer dos embates, a nascente, ao lado desse riacho nos peixotos. Quem pode ver indiferente, lugar que assim convide a grande. Ode número 23. Do amor às riquezas. Se o ouro e riquezas por um dia pudessem a vida prolongar, por certo que o ouro eu cavaria, para que, vindo a morte fria, tomasse a oferta em meu lugar. Mas se comprar mesmo um momento de vida nega-se aos mortais, porque bradando em vão lamento soltar precoces os meus ais, morte é marcada por destino, que ajuda o ouro em casos tais. Eu quero é, pois, beber somente, e ebri festivo alegremente, entre os amigos me encontrar, enfim no leito molemente, um culto a Vênus tributar. Ode número 24. Longe desgostosos. Aliás, uma errata. Longe desgostos. Pois que mortal homem nasci, o caminho da vida transporei. Só sei do tempo em que vivi, do que falta correr eu nada sei. Deixai-me, pois, tetros cuidados, vindo de vós nada me afeta. Jamais a vós me renderei, nem me fareis triste nem fraco. Antes que eu chegue à grande meta, irei brincando e dançarei aos pés do belo e moço Baco. Ode número 25.
ebriedade feliz. Enquanto bebo o alegre vinho, os meus desgostos adormecem. Para que penas e suspiros? Porque cuidados que aborrecem? Hei de morrer, queira ou não queira, porque na vida desgarrar-me, bebamos antes da videira o dom que vem Baco ofertar-me. Assim as mágoas de mansinho vão se findando e desvanecem, pois de beber o alegre vinho os meus cuidados adormecem. Ode número 26. Antes ébrio. Enquanto Baco me possui, os meus desgostos dormem sós. Mais rico julgo-me que os cresos. De novo. Enquanto Baco me possui, os meus desgostos dormem sós. Mais rico julgo-me que os cresos, e desafio encanto e voz. Deitado e de eras coroado, desprezo a todo o desprazer. Quem lá quiser que se arme de ódios, porque eu prefiro é bem beber. Traz-me uma taça, moço escravo, que certamente há mais conforto, e é bem melhor se estar deitado por estar ébrio do que morto. Ode número 27, a Dionisos. Dionisos, filho almo de Zeus, libertador das penas Heliaios, possuís-me nos delírios teus, e atrás-me, ó teu que até os desmaios das vinho, ensinas-me a coreias. Dás-me o prazer mais singular, pois tenho gosto de beber, mas sem dos outros me privar. Encanto alegre a voz erguer, numa Afrodite achar prazer, e novamente vir dançar. Ode número 28. A companheira. Pinta-a, pois, pintor perito. Pinta-a, perito pintor. Dominando a arte de Rhodes, ausente como a vou propor. Pinta assim a minha eteria, minha eteira, a minha etaira. De novo, a companheira. Ode número 28. Pinta-a, pois, pintor perito. Pinta-a, perito pintor. Dominando a arte de Rhodes, ausente como a vou propor. Pinta assim a minha etaira. Cabelos negros ondosos, separados e se as tintas permitirem olorosos. Sob esses cabelos negros, pinta a face a éburnea fronte. O espaço entre os supercílios, nem separes nem confundas. Faz-lhe como olheiras fundas, no franzir dos negros cílios, e no olhar um fogo aponte. Glauco qual no olhar de Atena, e úmido da citareia, pintando a face serena, junta leite e rosa zeia. Lábios sejam persuasivos, mas atraiam para o beijo. Seja o mento delicado, seja o colo branco e róseo. Em torno a nuca flexível, deixa-lhe como adejo
de suaves graças a revoar. Por último, o corpo cóseo, num grande manto de púrpura, em que desde a carne ensejo de alguns encantos mostrar. Acabado, a amiga vejo, a pintura vai falar. Lírios e rosas. Oh, não me fujas, bela moça, porque está branco meu cabelo, e a tua cor é semelhante à flor no seu viçar mais belo. Oh, não desprezes meus delírios, só porque tens cores mimosas. Vê nos diademas em que há lírios, que bem resplendem junto às rosas. O Rapto de Europa. Ode número 35. Sim, esse touro aí, criança, eu penso sim que é o próprio Zeus, pois no seu dorso em que descansa, ela a Sidônia virgem leva entre os ondosos macaréus. Alto ele as vagas sobreleva, corta-as com os pés fendidos seus. Jamais um outro touro certo, tão inferior, tão incapaz, pôde afrontar o mar aberto. Ele somente é quem o faz. Viver descuidosamente. Ode número 36. Por que me ensinas dos retores os necessários argumentos? De que me servem grandes vozes para prestar socorro e alentos? A beber sim vinde ensinar-me o vinho bom de Baco louro, e em brinco alegre entrelaçar-me de uma Afrodite as tranças de ouro. As cãs diademam-me a cabeça. Dá-me água e vinho, anda, menino, faz com que essa alma se entorpeça, que em breve os restos animais vai sepultar-me seu destino. Mortos não têm desejos mais. Ode número 37. Primavera. Vê como, ao rebrilhar da primavera, as graças se vestiram só de rosas. Essa onda no mar vê, considera, que branda todas as brisas cariciosas. Olha os patos selvagens que mergulham, atenta nesses grãos que estão voando. O sol simples titã no céu fulgura, leves sombras de nuvens voluteando. A força dos mortais esplende grande, a terra engendra os pomos seus remotos. Da oliveira o grão surge promissor, o regato de Baco a vinha expande, e em tudo sob as folhas, sob os brotos, o fruto vem surgindo ainda na flor. Ode número 38. Outro Sileno. Se na verdade já sou velho, melhor que os moços beber sei. E se preciso for que eu dance, brandindo um odre dançarei. Pois se sou rei desde que reino, eu de entre outros cetro nunca usei. Se alguém quiser lutar comigo, que me apareça, lutarei. A luta é báquico-poética, de armas não gosto, isto sabei. A minha taça andai crianças, doce de mel e vinho ameno, bem misturados me trazei. Se já sou velho em vinho e danças, não sou menor do que Sileno, e ainda imitá-lo dançarei. Canto Báquico. Ode número 39. Sempre que bebo alegre vinho, logo de coração contente eu vou as musas celebrar. Sempre que bebo alegre vinho,
lança os cuidados e o prudente, conselho inquieto dos que o entoam, ao léu dos ventos que ressoam, como os barulhos lá do mar. Sempre que bebo alegre vinho, baco do mal quem livra a vida, invernal brisa reflorida, como me leva e agita no ar. Sempre que bebo alegre vinho, flore a coroa que se teça, aos deuses ponho na cabeça e canto a vida sã feliz. Sempre que bebo alegre vinho e aromas suaves em mim chovem, seguro ao corpo de uma jovem, celebro a cípria que assim quis. Sempre que bebo alegre vinho, bem a meu gosto em taça grande, simples minha alma enfim se expande, nos coros jovens com prazer. Sempre que bebo alegre vinho, tenho meu ganho na partida, tudo o que me levo desta vida, pois todos temos de morrer. Ode número 40. O amor e a abelha. Eros no meio das rosas, uma abelha ali escondida. Não viu, dela foi picado. Seu dedinho, as mãos mimosas, sacode desesperado. Olha abrindo os braços para a bela mãe Citereia. Eu morro, minha mãe cara, eu morro, expiro, mãe Deia. Picou-me a serpentezinha, alada que abelhas chamam, aqueles homens da terra. E ela disse, a agulhazinha, de uma abelha te dói tanto. Julgo, Eros, nos que feres, como hão de sofrer e quanto. Bela ode. Para terminar esse áudio. Ode número 41. Num banquete. Festivos vinho em taças cheias, bebendo alcemos libações, abaco amigo das Coreias e desejoso de canções. De Eros constante companheiro, que a Citereia traz ardores, e provém dele esses vapores da voluptuosa embriaguez. Nascem-lhe as graças no roteiro, por ele a dor se as vai nos ares, vão-se as tristezas e pesares, e a angústia inquieta de uma vez. Quando no vaso de 2 cornos, o que beber moços me trazem, em fugas ânsias se me esfazem, como procela aos vendavais. Tomemos, pois, nos dedos mornos, a taça e fujam nos cuidosos. Terás proveitos ou resultados, se do teu mal te queixas mais? Donde te vem tal falso intento? Pois se não há conhecimento do seu porvir pelos mortais, prefiro então nas danças ir-me, bêbado e alegre divertir-me, junto às mulheres e ao carinho, me abandonar das seduções. Molestas penas e canseira, para si tome-as quem as queira, festivos nós bebemos vinho, abaco entoemos as canções. Ode número 42. Suaves prazeres. Desejo certo de Dioniso em juvenis Coreias voar, e entre os efebos glabros lisos a lira dos festins cantar, tendo a coroa de jacintos por sobre as têmporas cingida. Em jogos entre moças sinto prazer maior que os mais na vida. Não guardo inveja no meu peito, invejas fofas que destroem, e fujo às línguas que o defeito tem de lançar dardos que doem.
de injúrias, dardos embotados, causam-me horror as discussões, as queixas e lamentações pelos banquetes avinhados. Mas entre a juventude neófita, na vida apenas iniciada, é bom dançar ao som bárbaro, gozando a vida descuidada. Ode número 43. A cigarra. Feliz cigarra sempre sejas, de árvores altas no alto galho, bebendo só gotas de orvalho, qual rei cantando te espanejas, pois tudo é teu, que importa os donos? Quanto tu vês no campo em festas, quanto carregam as florestas, cigarra amiga dos colonos. Já lhes causaste algum prejuízo? Nunca os mortais és preciosa, profetizando ainda indeciso, vir da estação quente e ditosa. Amam-te as musas nesse encanto, e ama-te Febo, a sonhadora, pois te ensinou tão doce canto, tens atributos de imortal. Sente acabar velhice langue, sábia terrígena cantora, serena sem carne e sem sangue, tu és aos deuses quase igual. Ode número 45. Interpretação de um sonho. Vi-me num sonho em que corria, asas trazendo nos meus ombros, e Eros, que aos pés chumbo trazia, me perseguiu, cousa de assombros. Me perseguiu e me alcançou. Que quer dizer esse tal sonho? Que em vão por muitos eu suponho, amores tendo-me enredado, e deles tendo-me escapado, por este agora preso estou. Ode número 45. As setas de Cupido. O aço entre as mãos da Citereia, o esposo em forjas lá de Lemnos. As flechas fez de Eros a Deia, como quem lida com venenos, as suas pontas mergulhava no mais dourado e doce mel. Aqui, entretanto, misturava Eros a rir, fel e mais fel. Ares voltando, gestos feiros, agita a lança estabanado, e com desdém as flechas de Eros, com o braço empurra para o lado. Eros lhe disse, experimenta, saber se acaso isto é pesado. Ares ergueu na mão a seta, disfarça um riso assíprio e atenta. Ares, pesado novamente, teu fardo, ó Eros, toma-o, implora. Eros, vingando a rir contente, tens-lo nas mãos, guarda-lo agora. Ode número 56. O amor venal. O não amar é duro, amar duro também. Porém, mais duro é amar e não gozar seu bem. Há amor que esquece estirpe, a voz saber estúdio. Ode número 56. O amor venal. O não amar é duro, amar duro também. Porém, mais duro é amar e não gozar seu bem. Há amor que esquece estirpe, a voz saber virtudes, somente enxerga a prata e mudas as atitudes. Maldito o que primeiro a prata mude mais, através dela, irmãos, não existem nem paz. Batem-se homens com outros, matam-se estertorantes, mas a pior, morrermos, por isso nós amantes.
Ode número 57. 47, aliás. O velho que dança. Eu amo o velho prazenteiro, e o moço a dançar tornozelos, lestos movendo e o lesto pé. Um velho, quando está dançando, só tem de velhos os cabelos, pois que na mente um jovem é. Ode número 48. A volta de Dionisos. Moço em trabalhos valente, moço intrépido em pesares, belo a rir de ebriez contente, a dançar festivamente, o Deus volta aos nossos lares, o filtro dos cachos negros, inimigo dos lamentos, vem trazendo com carinho, preso pelo sábio outono, como a folha nos sarmentos. Filho da parreira o vinho, mas de vez cortado o cacho, tudo é doce e alegre são. Dos espíritos dos corpos, doenças, males fugirão, e até a próxima vindima do Deus a outra aparição. Ode número 49. O disco trazendo Vênus. Pois no seu delírio de arte, cinzelou um artista o mar. Fez a onda neste disco, no ombro do oceano ressoar. Branca o artista mar adentro, gravou da cípria a beleza, inspirando no ar dos deuses, mais feliz que natureza, mostrou nua a mulher diva, e o que olhar já se não deve, só coberto está pela onda, sob o véu sutil e leve. Nua pela delicada, balançada em mar sereno, a alga branca e vai levando ao mar ameno. Avançando o corpo fere, com teu seio róseo as ondas, e o alvo o colo transparece, por entre as vagas redondas. Pelos sulcos da água cípria, do mar calmo nas maretas, flutua alva suavemente, como um lírio entre violetas. Sobre o mar de prata seguem-na, delfins em Coreia e mais, aqueles deuses que astutos amam rir-se dos mortais. O desejo e eros dos homens vão travessamente a rir, e dos peixes das profundezas salta a greia a reluzir. Junto ao corpo alvo da páfia, como em fugas a brincar, que nasceu do novo rindo alegria e espalhar. Um adendo aqui, é pela mesmo, viu? Só coberto está pela onda. Aliás, nua a pela delicada. É pela mesmo. Ode número 50. A prensagem do vinho. As uvas tintas de negro, nos cestos os moços trazem, virgens junto o mesmo fazem, e as atiram nos lagares. Mas somente os homens pisam, os cachos livrando o vinho, e dos pés ao rumorinho, e nos soltam pelos ares. Hinos ao Deus e à prensagem, vendo alegres com amor, nos tonéis ferver de Baco, novo aos chorros o licor. Logo que o provam os velhos, com pés que a tremer se cansam, a agitar brancos grisalhos, seus velhos cabelos dançam. Há uma virgem emboscando, jovem que ama com ardor, preso ao corpo adormentado da folhagem no negror. Busca em tempo antecipado seduzi-la para o amor. União treda vai gerando, que a ela antes ninguém falou. De tal forma em tais desejos,
nem jamais noutros ensejos tanto aos braços apertou. É que Baco, divertindo-se, entre os jovens escarninho, faz coisas desordenadas, certamente com o seu vinho. Ode de número 51. Elogio da rosa. Com a primavera coroada, louvor a rosa delicada, junta-te, amiga, a estes meus cantos, porque ela é o hálito dos deuses, o encantamento dos mortais, as graças da beleza em cantos, nas primaveras aromais, cheias das flores dos amores, ela é atributo de Afrodite, do artista é objeto dos cuidados, entre os discursos que ela excita. Planta das musas delicada, é doce até por seus espinhos. Quando nos ferem nos caminhos, flóreos estreitos e aculiosos. Doce é nas mãos tendo-a, aquecê-la com dedos moles voluptuosos, ó suave flor terna e ligeira, incendedora dos amores. Lembra ela própria luz amena, nas florações de suaves cores, e sobre as mesas dos banquetes, em meio às festas de Dionisos. Que há de fazer-se com a rosa, sem os seus ternos frescos e viços? A aurora tem os dedos róseos, as ninfas têm róseos os braços, as cores róseas Afrodite. Doutos com estudos e cansaços, trazer-nos vem seu testemunho. Doenças ela afasta e evita, defende os corpos dos defuntos, e o próprio tempo vem se afasta, pois agradável na velhice, conserva o odor dos dias novos. Da sua origem não se disse, dizê-la e a natureza importa. Quando no mar azul brilhante emergiu linda Citereia, da onda profunda triunfante. Essa que excita a guerra Atena, da fronte de Zeus pai e mãe gerou, causou pavor a deusa ao Olimpo. Então da rosa estirpe amena, com arte em gomo que floria, Gaia em seu seio trabalhou. Feliz dos deuses a assembleia, para que a flor nascesse néctar, verteu sobre ela e eis que se ergueu, a que a velhice nunca feia, licenciosa dos espinhos, planta divina de Lieu. Ode número 52. Velho entre os jovens. Logo que a multidão dos moços vejo também e rejuvenesço, então eu, velho, entregue às danças, alado e leve até pareço. Escuta, pois, rapariguinha, de vivas flores quero ornar-me, e longe as cãs desta velhice, dos novos novas danças dar-me. Dá-me a torrente de Dioniso, que da estação passada veio, que eu nestas cores e calvície, eu mostrarei que um velho em meio, a sociedade beber sabe, e delirar de graça cheio. Ode número 53. Os que trazem amor. Nas ancas os cavalos levam marcas de fogo. Os partas pelas tiaras são conhecidos logo. Eu aos que são amantes, pobres seres sem calma, conheço de repente, mostra um sutil presente a marca que tem na alma. Ode número 54. Prazeres vernais. Que belo divertir-me à toa, onde estão prados luxuriantes. Quando agradável tênue voa a aura dos zéfiros errantes, de bacos cachos novos ainda, ver sob as folhas e poder, nos braços tenra jovem linda, que exala a própria cípria erguer.
Ode número 54, Louvor de Eros. A Eros que traz suave terno, mitras do prado a fronte, embasta, cópia de flores, canto eterno, sem corpo e formas materiais, porque é dos deuses o dinasta, porque subjuga nós mortais. Ode número 56, Propósito Báquico. A lira dá-me alta de Homero, mas sem a corda dos exícios. A taça atrás dos sacrifícios, traz-me cumprir os ritos quero. Logo bebido eu dançarei, e num delírio moderado, cantando ao bárbito animado, ébrios conceito clamarei. A lira dá-me alta de Homero, mas sem a corda dos exícios. Ode número 57, Desgostoso de velho. Sim, certamente eu tenho, desde agora, têmporas que embranquecem. Foram-se graça e mocidade embora, meus dentes envelhecem. Nem mais por muito de gostosa vida, doce tempo me resta. Por isso me lamento em voz dorida, frequente pois que em festa, caverna o Hades, o Tártaro é tremendo, difícil para se ir, e o que o caminho realizou descendo, não mais torna a subir.